Olá pessoal, tudo jóia? Leonel por aqui. Hoje manutenção num VHF Motorola, um M400. Esse daqui eu não vou nem ligar, viu, pessoal, dá uma olhada. Essa marca no display aqui não é mancha não, viu? É umidade, tá pessoal? É umidade por dentro. Dá uma olhada aqui, ó. Deixa eu pôr mais perto da luz. Olha lá, ó. Ele não tá ligando, né? O cliente relatou que ele não liga, parou de funcionar. E aí, fazendo uma análise, né, superficial, notei que o conector tá com oxidação, né? Parece um sabão ou água mesmo que caiu ali. E tem essa marca de umidade. Eu não vou ligar. Eu soltei a frente aqui já. Já desconectei a frente, né? Aparentemente aqui não tem marca, tá? Mas o problema tá aqui na parte frontal, né? A água deve ter entrado por aqui pelo alto-falante. Então a gente vai tirar aqui. Ver se eu consigo fazer aqui com uma mão, tá, pessoal? Montar aqui para fazer uma primeira análise aqui. Vamos lá. Com bastante terra aqui, tem marca de barro, poeira, né? Vou separar aqui o cabinho pra gente dar uma olhada. Vou deixar aqui de lado e tá aí. Aparentemente a oxidação está dentro aqui do RJ. Porém, pessoal, eu tenho a tensão de alimentação lá nesse conector, mesmo com o rádio desligado. Então, provavelmente deve ter oxidado aqui, fechado um curto. E aí o painel não acende, né? Não liga o rádio. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar esse conector, vou fazer uma limpeza nele. Vou dar uma olhada na placa aqui por trás do conector, se teve alguma trilha rompida. E aí eu já volto pra gente fazer o primeiro teste aqui. Eu vou tirar as tampas aqui também desse rádio, porque aqui tem marca de umidade, ó. Tá vendo essa mancha aqui, ó? Eu vou tirar a tampa dele, vou olhar se a placa não tá oxidada. Se tiver, eu tenho que fazer uma limpeza, né? Pra isso eu vou utilizar álcool isopropílico, tá, pessoal? Ele é um álcool que não tem água na composição, né? Ele é um álcool já próprio para isso. Então a gente vai fazer uma limpeza aqui para não ter perigo de ligar esse rádio aí com oxidação aí na placa e ocasionar alguma queima de trilha aí ou componente. Eu vou desmontar aqui, né, para dar uma olhada na placa. Vou sacar aqui esse conector do microfone e eu já retorno aí com a gente. E aí pessoal, já retornando, né? Rádio já desmontado. O que eu pude notar é que a placa principal tá boa, viu? Tem uma marca aqui só de umidade, né? Porém, retirando ela, tem aqui as marcas de pasta térmica, porém não tem oxidação, tá? Não tem marca de oxidação, tá? Não tem marca aqui no chassi. Então é bem interessante aí. A placa principal aí não sofreu danos aí com umidade. Beleza? Vamos focar agora na painel frontal, né? Por isso que é importante, pessoal, diante de uma situação dessa, onde o rádio aparece com display, mesmo se não tivesse, né, com a frente do rádio com aquela marca de umidade, depois que ocorre aí dano por umidade, líquido, né, num rádio, e a gente observa que o conector do microfone, né, que é uma parte vulnerável, acaba oxidando, ao desmontar a frente é legal você retirar o conector. Dá uma olhada aqui, ó. Tá vendo? Essa oxidação, como eu havia comentado, ela é devido
a tensão de alimentação do conector, né? Ela existe uma tensão de alimentação presente no conector, mesmo com o rádio desligado, né? E essa tensão, ela vai gerando uma oxidação, né? Essa oxidação, ela vai atacando a placa, às vezes ocorre até de romper trilhas, né? A gente está aqui com o manual de serviço aberto e a gente vê os pontos aqui, ó, tem alimentação, ó, 3,3, 9,3, tá? Aí, pessoal, o rádio montado parcial, tá? Eu coloquei um parafuso aqui no transistor do PA, transistor de saída aqui de RF, ele não pode ficar sem contato com o chassi, né, para ele dissipar o calor. Aqui alimentação, a frente do painel frontal já é limpo, ó. Tem mais marca de oxidação, tá? Solda bem feita, bem legal. Tá aí. Tá, pessoal, por que montei parcial? Eu preciso ver se o rádio voltou a ligar e eu preciso ver se ele já vai apresentar a potência. Se ele tá normal as funções, né? Se ele liga, se na hora que eu acionar o TX, eu tô aqui com a RIB, né? Essa RIB é um conector aqui já com o TX, o botãozinho de TX. Essa RIB aqui, quem acompanha nosso canal já viu o vídeo dela, né? Ela é uma RIB serial, não é USB, tá, pessoal? E eu vou conectar, eu vou acionar o TX, vamos ver se ele vai estar funcionando. Depois eu vou pegar aqui com outro cabo que a gente tem, deixa eu pegar ele aqui. Eu vou injetar um tom de 1 kHz, tá aqui o cabo. O botãozinho aqui também, tá? Ele tá ali do gerador de sinal, tá? Eu tô tirando do modulador dele um tom de 1 kHz e eu vou injetar aqui nele pra ver se ele tá passando áudio, aí eu vou escutar aqui no meu retorno, tá? Mas então tá aí, eu vou ver, deixa eu ligar aqui, beleza, o rádio voltou a ligar, já é um bom sinal, tá? Certinho aqui, não tem marca de oxidação. Eu vou colocar agora a RIB, esse cabo branco aqui é da RIB de programação, tá? Não é a de sinal de áudio ainda. Eu vou acionar aqui o TX. Retorno já saiu aqui no rádio de retorno. E temos potência no bird. Beleza. Então, funcionamento tá ok, né? Agora eu vou desconectar, muito cuidado aqui. E eu vou conectar agora o outro cabo e vou injetar o áudio. Ver se tá passando o áudio, né? Se tá tudo correto. Que aí eu já vou dar sequência na montagem. Joia! Tá ok, beleza. Então agora a gente vai dar sequência na montagem. Eu vou novamente retirar a placa, eu vou aplicar a pasta térmica, né, nos pontos ali que precisam de uma melhor dissipação, e aí sim a gente vai montar para dar sequência aí no alinhamento. Tá aí, pessoal, já aplicada a pasta térmica, né, o circuito amplificador de áudio, tá, um TDA1519. Já tá aqui. Não precisa aplicar muito, porque na hora que eu apertar o parafuso, essa pasta térmica ela vai espalhar. Então, uma quantidade razoável já tá bem legal. Aqui é o regulador, tá? O primeiro regulador de tensão, também um pouquinho só. É alto, tá, pessoal? Na hora que eu apertar aqui vai espalhar bem. Então você só pulsa aqui. Esse daqui é o dissipador do transistor excitador. Aproveitando aqui que a gente já está montando, né? O aperto desses parafusos, pessoal, não precisa ser exagerado, tá? Igual aqui eu estou terminando de fixar o PA.
são parafusos Torx, tá? E eles têm uma tração muito boa, então o parafuso encostou, chegou na placa aqui, encostou, você dá um quarto de volta mais ou menos, ó. Tá? Já é o suficiente. Ele encostou na placa. Olha, encostou. Né? Tá vendo? Já tá ótimo. Nada de apertar em demasia, porque não precisa, tá? A placa ela já foi projetada para ficar bem paralela ao chassi. Então não precisa apertar demais. E se acaso precisar futuramente de uma manutenção também, o aperto exagerado pode atrapalhar na hora da desmontagem. Outro detalhe importante é muito cuidado em apertar, porque se um parafuso desse espanar, o painel não sai. Tá? Para retirar esse painel aqui do chassi, tem que tirar todos os parafusos. Então muito cuidado na hora do aperto, tá, pessoal? Algo um aperto suficiente já é bacana ali para não travar. Tá aí, pessoal, frente já limpa, já montei a blindagem, todos os parafusos, né? A blindagem aqui do PA, a borracha aqui do painel frontal, alto-falante já instalado. Uma coisa interessante, esses rádios da Motorola, a própria borracha do painel frontal é a blindagem. Se a gente analisar aqui, ó, na hora que a gente instala a frente, ela serve de blindagem, né, para vedar aqui essa parte, tá? A tampa, depois que eu colocar a blindagem, né, vai a tampa também tem uma borracha de vedação, né? Então, para um serviço, tá, para uso extremo, né? Uso aí em pedreiras, mineradoras, né? Equipamentos aí de transporte, enfim, máquinas pesadas, né? É um rádio muito bom, tá? Desde um uso mais rodoviário, como por exemplo um táxi, como um uso mais extremo, como uma máquina pesada, né? Uma retroescavadeira, enfim. É um rádio que se comporta muito bem em uso extremo. Ele é bem reforçado, bem robusto. Ele tem várias vedações. Inclusive, eu recomendo vocês utilizarem essa borracha, né, de vedação. Faz uso aí em lugar de muita poeira, umidade. Tá? Ela vai conectada aqui no conector de acessórios. Tá? Se você não usa nada aqui no conector de acessórios, eu recomendo você vedar o seu rádio. Tá? O número de série está aqui, ó. 320 260 7Y01, tá? É um preço bem acessível e ela protege o rádio contra poeira e umidade, tá? Fica tudo bem vedadinho. Eu vou adicionar aqui depois a blindagem, tá? Mas é um rádio muito bom, rádio comercial, né? Rádio VHF aí. O pessoal gosta muito desse modelo devido à robustez aí. Só um detalhe, pessoal, que eu queria compartilhar com vocês, é bem importante, esse tipo de transistor, tá? É um LDMOS, é um MRF1550, tá? Transistor MOSFET, aqui no diagrama, tá? Esse é o transistor final, ele é um transistor muito bom, robusto, né? Tem uma potência muito boa, porém, principalmente VHF, que trabalha na faixa de FM, portadora contínua, sempre verifique a estacionária da sua antena. Escolha a antena certa para aplicação, tá? Do seu uso, né? Se você trabalha em muitos canais, vamos dizer assim, frequências distintas, eu aconselho mantendo um quarto de onda, tá? Uma anteninha aquelas sem bobina, né? Porque ela tem uma largura de banda um pouquinho mais larga que uma antena bobinada. Porém, se você trabalha em frequências próximas, né, 2, 3 canais, frequências próximas,
e você precisa de um alcance maior, aí eu já te recomendo uma outra antena, uma antena bobinada, né? Vai te dar um ganho melhor, porém ela é um pouco mais estreita, tá? Mas sempre verifique a estacionária da sua antena para não fadigar o transistor, tá? Uma estacionária muito alta aí, ela pode encurtar a vida útil do transistor. Então, é uma observação aí a ser feita, tá? Não só nessa linha de rádio, qualquer rádio VHF, tá? Pois opera com portadora contínua, né? Trabalha em FM e é interessante você estar sempre de olho na estacionária aí, para não gerar um aquecimento excessivo, um desgaste prematuro dos componentes, enfim, né? Bem legal. Tá, joia? A gente vai conectar aqui o cabo da antena. Tá? Vou conectar aqui também o cabo de energia. Rádio já ligou. Deixa eu mudar de canal aqui. Tá soando aí o som certinho. Legal. Eu vou terminar de montar ele, pessoal, para ficar mais fácil da gente fazer os testes e eu já retorno. Tá aí o radinho pronto. Funcionando as funções. Show de bola. Tá aí. Então vamos lá. É só mais um teste, só para confirmar se está tudo ok. Injetando o áudio 1 kHz. Show de bola. Aí funcionando de belíssima forma. Aí mais uma revisão realizada. É a limpeza, painel frontal. Pessoal, muito cuidado você que tem esse tipo de rádio, tá? Não só esse rádio, como qualquer rádio, né? Seja PX, VHF, UHF. Muito cuidado ao lavar o carro, equipamento, máquina pesada, tá? Porque eles ficam ligados constantemente na bateria. Independente se a máquina ou o carro, o veículo está ligado, funcionando ou desligado, o rádio fica conectado na alimentação direto. Se cai água aqui dentro, pode ocorrer algum curto, alguma coisa aí. Então, muito cuidado, muita atenção, tá? Para não ter perigo. Se de repente você vai, você tem uma máquina pesada, uma máquina agrícola, você vai levar para fazer uma limpeza mais, né? De repente a máquina aí ficou num lugar muito barro, né? Atolou. Enfim, foi trabalhar num lugar lá que tem muita poeira, fuligem, e você vai levar o equipamento ali num lava-rápido para o cara fazer uma lavagem completa no equipamento. E você tem de repente receio de acontecer algo com o rádio, desliga o conector, retira o rádio, tá? Esses rádios são fixados pelas laterais aqui com duas borboletas, né? Então você pode tirar o rádio, orienta o pessoal da empresa que vai fazer a limpeza, né? Para tomar cuidado, não molhar o painel do veículo, não molhar o rádio, tá, pessoal? E tá aí. Revisãozinha concluída. Rádio Motorola M400 de volta aí à atividade. Tá ok, pessoal? E vamos que vamos, hein? Convido vocês aí que não são inscritos a se inscreverem no nosso canal. Tá ok, pessoal? Acompanhar nossos vídeos, nossos serviços, né? Alguns projetos. É muito legal ter vocês aqui no nosso canal acompanhando, compartilhando, né, com seus amigos também os projetos, né, os vídeos. Bem legal. Tem bastante gente que manda mensagem perguntando se tem vídeo relacionado a um projeto, relacionado a um tipo de equipamento. Sempre que a gente pode, a gente tenta fazer algo do gênero, né, muito legal. Sempre voltado aí à área de eletrônica, né, radiocomunicação. Muito legal. Então, ok, pessoal, deixa um forte abraço a todos. Que Deus continue nos abençoando aí, nos protegendo. E espero vocês aí no próximo vídeo. Valeu, até mais.